recomendaciones qua sali for di steering committee che vado installare, ma nervo su sa da un team steering committee hobby ampio di differenti dipartimenti di governo istanze nan e tambe na Aruba mes che vado crea junto cu e sosten di lo che tratta rappresentante di build bonus nan sang do biba den alrededor di Parquito Boss come tambe sindicato nan che forma parte di esaki che sepa e sta e também Atia, de representação de comércio, caminho com, junto com praticamente todo o departamento na stakeholders na, a preparar durante 45 dias um trabalho que não está encerrado para reinventar o wheel para o que trata e caminho com os mexicanos, para o que trata e manejo de desperdício aqui na Aruba, de sushi. E caminha com a USA e diferente rapporto que acaba existente no momento aqui para preparar um short, mid e long term planning de onde nós que vai com um saneamento de Parquito Boss, que está um dia compromisso na Itariana com a Dauda Team, e de dois, conta vai riba rentar e manejo para o que trata de desperdício aqui na Aruba, mirando com a forma de qual está agora tratar no momento aqui, está contra todo tratado internacional, está contra todo aspecto de salubridade que existe, contra todo aspecto que está salvaguardar e naturalmente tem sustentabilidade para o que trata nos meio ambiente. O rapporto, basicamente, está dando uma recomendação de 24 pontos, como se guarda riba. E assim, para poder lograr chegar na short-term planning que está, e sim, comecei por chegar no ponto de ser a Parquito Boss, e maneira que o rapporto avisa, vou não lograr ser ele em sua totalidade, de momento não aqui, mas sim, está agora calculado para 80% de desperdício, que de momento não aqui está agora tu recorrer ronde Aruba para o que trata household é só que lo porto um lugar se cana certo caminham den qual ta conduzir com a pouco a pouco chega na final que ta encerra long term planning de como vai atender com sushi aqui na Aruba. E de quadro é maneira de conhecer também mesmo comissão aqui ou mesmo comitê aqui a percurar também que já acaba semana passada a ali um teaser de lo que trata dos RFIs que sub mercado local e internacional para tu gente que participar de desarrollo para apresentar num processo de caso aqui reference for information que depois de recomendação que nós recebi mirando que Aruba tem shortage tá cai cortico na data e informação para poder fazer tour mais correto que possível junto com o profissional de web de caso aqui e também de caso aqui de TNO nós chegamos no ponto caminha que chega na decisão de caminhar novo aqui com nossa cana para pôr a atenção local e internacional para poder chegar no long term aqui.